Cena 1. Cinco dias depois Cecília toda feliz diz. Diva, Diva Diva diz. Que houve mulher e Cecília diz. Aquele Deus grego ele entrou em contato com a gente e quer fazer uma reunião de negócios na próxima semana e Diva diz. Ai meu Deus meu gostoso vai estar na minha frente. E Diva começa a respirar e diz para ela mesma. Calma diva calma e diva fica imaginando no dia que em Vitor Machado entrando na sala da presidência e Vitor Machado chegando perto dela e beijando ela e Cecília diz: Diva diva terra Júpiter Marte acorda a mulher e diva diz, ai ah, eu estava sonhando com aquele gostosão, ai vou me preparar toda para a próxima semana. Cena 2, na feira Esmeralda está arrumando sua barraca e feijão chega e diz, Oi Esmeralda diz. Ah é você feijão e feijão diz, Esmeralda me desculpe por aquele dia eu me descontrolei pensando que aquele almofadinha tava com gracinha pra cima de você e Esmeralda diz, não tem problema feijão eu te desculpo e também se ele tentasse fazer uma coisa comigo eu sei me defender sozinha e feijão diz, e por isso que eu te admiro e te adoro Esmeralda feijão começa a se aproximar e Esmeralda diz, não feijão e feijão diz. Tá bom Esmeralda, eu irei te esperar no dia que a gente ficar junto. E Esmeralda diz, Feijão, eu já te disse. E Feijão diz, Ok Esmeralda, eu já vou. Irei ajudar minha mãe com algumas coisas. E Esmeralda diz, Manda um beijo pra ela. E Feijão diz, Mando sim, e um outro para mim, né? E Esmeralda diz, Feijão. A câmera vai se aproximando de Esmeralda. E Esmeralda fica pensando em Vitor Machado e diz. Aí Vitor a câmera foca em Esmeralda encerramento do capítulo 12.